Salve rapaziada, eu sou o Pouquinho, tô começando mais um vídeo pra vocês hoje. E molecada, hoje o vidão é pancada, hein, mano. Hoje eu vou dar meu primeiro rolê na máquina de grau. Isso mesmo, mano, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como que essa máquina funciona. Veio um brother meu, Salvador Amaral, que dá curso pelo Brasil inteiro de grau pra quem quer aprender a empinar a moto. Mano, pelo barulho vocês já devem estar vendo, ouvindo, né? A gente tá aqui no autódromo, mano. Tô com a equipe dos moleques ali, Marião da Jescap, o Joe tá ali também, Janaína. Mano, daqui a pouco eu vou mostrar tudo pra vocês. O macaquinho que eu fiz o vídeo alguns meses atrás, vocês que me acompanham sabem, mas pra quem tá chegando agora, mano, eu fiz um vídeo com o macaquinho, daqui a pouco eu vou mostrar ele pra vocês também, ele tá aqui. Mas o seguinte, mano, vamos pro que interessa. Eu tô aqui do lado de fora do autódromo aqui, no estacionamento, onde tá tendo uma aula de grau, mano. Vou mostrar pra vocês, alguns alunos já tem uma certa fila aí. Pra molecada que acompanha o Insta, essa semana eu soltei uns stories lá que ia ter grau. Vai vir muita gente aqui, mano. Os horários já estão quase cheios. Mas é esse cara aqui que é o professor, ó. Bora, encosta, e aí, galera. Bagulho louco ou não? Hoje aprende? Bora, hoje vai. Hoje começa o processo da mágica na sua vida. Aí, ó, que da hora, molecada. Ó, minha KTM aqui, a máquina de grau é essa daqui, ó. Mano, você não cai de lado e não vira pra trás. Então, mano, aquele medo de se machucar, você já perde logo no início. De viver não é, Salvador? É demais. O medo que, vamos supor, de virar de lado ou virar pra trás, sim, já não existe. Exatamente. Aqui a percepção que você vai ter de freio traseiro é enorme. Principalmente a percepção de corpo, posicionamento adequado que você tem que estar, no ângulo de grau. Então tudo isso a gente vem trabalhando, vem lapidando para que o cara faça da melhor forma possível e fique feliz, né, no grau. Que da hora, mano. E yeah, mano, é viciante, hein? Um aluno aí já, e aí? A gente já aprendeu alguma coisa? Mais ou menos, né? Mais pra menos do que pra mais. Ô, louco, mas aí não, aí você desanima eu. Mas o aluno é ruim. Ah, o aluno que é ruim, então. Ah, tá. Aí, molecada, essa máquina de grau. Bom. Show de bola. Beleza. Mano, ele disse que em uma aula eu já vou começar a dominar o freio, tá ligado? Vamos ver, vamos ver. Espera aí, mano, os próximos minutos aí a gente vai dar um grauzão violento. Molecada, primeira etapinha do curso ali concluídos. Mano, vocês não fazem ideia do tanto que evolui, mano. O medo que você tinha da moto virar pra trás, sei lá, de acontecer alguma coisa. Mano, você perde totalmente o medo usando a máquina. É verdade ou não é? Mano, é muito verdade. Eu tinha muito medo de virar pra trás, porque toda vez que eu ia empinar, os moleques já falavam, ó, toma cuidado pra não virar. Mano, aquele medo que eu tinha, tá ligado? De virar, mano, perdi hoje. Só que eu não posso perder ele totalmente, né? Eu não vou usar a máquina pro resto da vida, né? É verdade. O Pouquinho começou com medo muito grande, rapidinho desenvolveu, entendeu o ângulo de grau. Vai ter surpresa aí, viu? Show, hein? Olha lá, molecada. Dando uma descansada. Olha os alunos ali, ó. Você que é a viazinha? Ó, molecada, tô aqui no autódromo. E aí, Joe? E aí, Marão? E aí, Boquinha? Marão, Marão acelerou hoje, hein? Ah, hoje não. Esse esporte aí não é pra mim, não. É nada, rapaz. Alvinho aí, Alan. E aí, Boquinha? Ô, Vini, tá meio encabulado hoje? Voltou agora, mano? E aí, Juninho? Dá um alô aqui, Juninho. Ó, tá ali de baixo. Ó, molecada. Mas quem eu quero mostrar pra vocês mesmo, tá ali de baixo, ó. Coisa mais linda. Peque! Olha que lindo. Vem, Peque. Primeiro macaco que gosta de açaí que eu vi na minha vida. Peque! Olha lá você, Peque. Lindo esse macaco. Paulinho, você é mal? Vocês passaram? É que. Tudo sujou tudo a lente. Já saí. Vou limpar a lente. Peraí. Olha a seta saída. Esquece a moto. Mãe, cuidado nisso.
Ninguém gosta dele? Olha quem tá aí, ó. Quer brincar com o macaquinho? Ele morde, quer ver? Vamos mandar ele te morder, quer ver? Pera aí. Mentira, não morde não. Pode pegar ele. Só dá. Mano, ô, Diego, se ele for cair... Deixa ele cair. Deixa ele cair. É. Quem que é? Aniversário do Felipinho hoje aí, ó. Ô, viado. Ô, Minhoca. Vai saurar, ô, Minhoca, vai, velho. Ai. Aí, fudeu. Cara, tá lá. Função. Que mancada, hein, Felipinho? Que presente, hein? Parabéns, velho. Parabéns, velho. Que graça aí, velho. Peguei, velho, os ovos do Diego. Eu joguei o ovo do seu batendo. Foi aniversário do Felipinho hoje, mano. Os caras pegou ele na ovada ali. Mano, vou lá pra aula de grau de novo. Vou mostrar. Agora eu vou mostrar pra vocês a minha evolução. O que tá acontecendo, mano. Os graus. Mano, é muito da hora, mas é muito cansativo, tio. Vamos lá ver esse grau, como que tá sendo, como que tá evoluindo. Tem várias pessoas aqui também que tem vontade de aprender o Felipinho. O Diego Faustino também já aprendeu com a moto de grau dele. Mas, mano, vamos lá. Cansa muito. Vai, mas um piloto. Não, calma aí, um pouquinho. Não, pera aí. O Boquinha tá metendo pressão em mim já. Um piloto? Não, sou piloto de. Não, de, não sou de grau. 25 vezes no brasileiro de. De superbike, não sabe empinar. É ou não é, meu? Verdade. Bagulho louco aí é uma vergonha, não é? Vai passar vergonha? Será que vai passar vergonha? Acho que vai passar vergonha. Vai ralar a bunda, hein? Primeiro tem que fazer os testes, né? Ah, ele já sabe, já. Tá fazendo graça, ele já sabe. É isso aí, molecada. Mais um pouquinho concluído. A hora que eu tiver bala mesmo, eu vou mostrar pra vocês. O bagulho tá louco, hein? Minha mamãe e minha namorada. Ó, eu vou dar um presente pra você. Qual? Pra você não ficar no sol. E pra você segurar a câmera pra mim quando eu for gravar ali. Tá, beleza. Tá bom? Tá bom. Você te ajuda? Ajuda? Tá bom. Mas ela bateu o ralo. Molecada, tá aqui a máquina do grau. O Salvador tá empinando com a KTM. E, mano, tá muito calor aqui no autódromo. Não tô aguentando parar em pé mais, tio. Mas é o seguinte, molecada. Vou dar mais uma treinada aqui amanhã. Mas esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa aquele joinha pra fortalecer a gente. Mano, quem tiver interesse, vou deixar no primeiro link da descrição o Instagram do Amaral. Então, mano, corre lá. Logo, logo ele vai estar passando na sua cidade também. Ele vai fazer um tour pelo Brasil. E, mano, eu não queria deixar de agradecer essa pessoa aqui, ó. Muito obrigado pela oportunidade. Eu que agradeço, mano. Aprendi um pouco, amanhã eu vou voltar aqui de novo pra dar mais um treininho, mano, que eu tô exausto. Tio. Sim, na moral, minha satisfação mesmo. É fazer esses caras aprenderem e ficar desse jeito, feliz, terminar o cansado. Mano, tô feliz, tio. Frente. Mano, eu já cheguei a sonhar que eu tava no grau. Quem não, né, Boquinha? Quem não, né, mano? Não, é muito, caralho, da hora, tio. Massa. Mas, mano, seguinte, amanhã eu vou vir de novo. Vou deixar o Instagram dele no primeiro link aí, se você tem interesse. Breve, breve ele vai estar passando na sua cidade também, mano. Faz a aula, você não vai se arrepender. Mano, hoje eu perdi todos os medos que eu tinha, tá ligado? Tipo, de virar pra trás, eu já sei o ângulo e tal. Mano, é muito gostoso fazer a aula. Você sai daqui, mano, feliz, tá ligado? Satisfeito. Dormir bem, mano, porque senão amanhã eu não aguento. Amanhã eu não aguento. Mas beleza, molecada. Valeu. O vidião vai ficando por aqui. Deixa aquele likeão lá pra ajudar a gente. É nóis. Valeu. Falou. Fui.